Fala galera, tudo bem com vocês? Então pessoal, nossa peça está finalizada. O cabo do machado está finalizado, aí ficou muito bom o resultado, gostei bastante. Vou passar a medida dele aqui para vocês. Ele tem... A medida do cabo total tá com 1,08 m. Ele tá com 1,08 m a medida total até o final aqui. Até aqui, ó, ele tá com 97. E até aqui tá com 1,3. Ele tá com 1,08 m, então ou seja, está passando uns 5 centímetros aqui. Aí como vocês podem ver, eu pintei ele aqui com a tinta preta, né? Pra deixar, como se diz, deixar toda a peça novinha, né? Parecendo que nunca foi usada. O cabo eu passei verniz automotivo. E o cabo é todo de roxinho, né? Então ficou muito bom. Aqui eu tenho um outro pedaço da peça que nós usamos, né? Então coloquei aqui para vocês verem a diferença, tá vendo? Então pessoal, às vezes é uma peça que a gente acha, igual essa aqui, estava jogada na rua, tinha jogado fora, descartada. Eu trouxe ela porque eu já sabia que era de roxinho e agora ela tem grande utilidade aí para nós. Então vai, como se diz, o machado a gente vai estar usando nas nossas aventuras, né? Ele já foi usado nas aventuras que nós já gravou, já foi usado ele. E agora nós terminamos de dar acabamento nele. O bom é que ficou o tamanho, às vezes a pessoa faz ele até menor, mas ele ficou aqui um tamanho bom, né? De 97. Então dá a boa empunhadura, igual aqui, ó. Tá vendo? Você fecha a mão bem aqui, isso aqui também te ajuda na hora de tá cortando a madeira. O cabo não ser muito grosso. Já esse aqui, ó, vamos supor, se ele fosse todo assim, ó, a pegada fica mais ruim. O machado ele já tem esse jeito assim que você faz ele para te dar uma boa empunhadura.
Então no tamanho mais comprido, para mim eu acho que a gente faz mais força, consegue, tipo assim, ter mais precisão no corte, faz um corte mais rápido do que ser ele muito curtinho aqui você vai ficar batendo, sendo comprido aqui você tem como regular. Então é isso aí, pessoal. Lembrando, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e compartilhar o vídeo. É muito importante para nós a opinião de vocês, o like, a inscrição no canal aí. Então não deixe de se inscrever não.